Como assim? Eu achei que nós era doida por dinheiro, eu e ela, mas a Odete. Eu vou, sabe, eu amiga, não passou ainda o fedor de tua boca, Odete. Não, você anda tão traumatizada que eu disse a você que está com a boca fedendo que você não comprou o cheio de bombom agora. Ah, meu amor, isso aqui foi ela que me deu, isso é bombom, isso é chiclete. Não queira colocar suas coisas em cima de mim, suas próprias. Agora o Odete é diferente das fotos, amiga. Não, meu amor, agora não é pra chupar tudo, não. Ainda quero um também, mastigar um pouco. Eita! Nossa! Boca nervosa, boca de motor. Botou, gozou. Boca de pra mim, botou, sumiu. Subiu, louca. Subiu, hein? É. Nessa boca ela mastiga, mastiga e nada de subir. Sobe já não. Se entrando pro além, aí. Já sentou. Pega elas, pega. Gente, feliz tá ela, né? Que ela fez o cartão, né? Do Banco Pan foi aprovado. E por isso que eu tô viajando, tem tempo, oi. Gente, o limite tão alto. É, o limite dela foi 7 mil reais aprovado. Ela gastou, oi. Deve o limite dessa não, foi 7. O teu, né? Foi quanto, mano? O meu foi 5.500. E o da senhora? Foi 10 essa bandida. O teu foi 10, foi, amiga? Foi 10. Pelo tanto que ela fatura no mês, era pra ser mais de 10 também. É. O dela? Mulher, o teu limite foi aprovado, foi 10 mil, foi? 10 mil reais. Odete! Não, amiga, mulher, por isso que ela pagou dinheiro pro homem lá, menina. Ah. E quando eu solicitei, o meu nome não tava, não. Ainda tá sujo. E mesmo assim, eu tive um crédito aprovado. A bicha é sortuda, viu, mulher? Sortuda não, meu amor. O banco que é bom. Rainha. Quando vem as parcelas que ela não paga. Quando vem as parcelas do cartão. Sabe o que eu faço? Parcelo a parcela. Que eu não tenho medo. Hã? Quando você faz o cartão num banco bom, a vantagem é essa, parcelar. Você pode parcelar a parcela. Essa daqui fez ainda dá pra fazer empréstimo, né? Fez empréstimo, comprou um iPhone pro boy. Chegou lá em casa tocando a campainha. Ele... Tá vendo aí, gente? Agora sim, eu espero, não quero ir nunca, que a senhora tenha trazido o cartão, né? Que a senhora falou tanto pra ajudar nas compras da casa, né, meu amor? Tá mandando 100. Eita, mulher, deu na cara, mesmo, deu na cara. Eu trouxe sem roupa, mas Patria. Sem cartão, é a mesma coisa de sair num. Eu saí sem meu cartão, a mesma coisa eu saí nu. Ainda bem que trouxe, né, mano? Pra dividir as comprinhas. Nem ia contar mais aqui, ó. Vou passar um tomate pra Babu também. Porque o limite é tão alto que eu posso gastar o tanto que eu quiser. Prometa ela, depois ela lhe cobra, viu? Diz que ia comprar um tamanho pra tu no cartão dela, viu? No cartão. Tá, mãe. Mãe, tô com a boca quente, é? E me trouxe de meta, que é a mais forte. Eita, o beira. Dê mais uma aqui, ó. Dete, dê, Babu. Não, dê a ela. Não dê uma, mãe. Não tô mais, eu quero. Dragão, gosto de fogo. Parece não, que ela é bonita. Mulher, igual pra mim, manhã. Do nada, agora botou o bolso, viu? Do nada, ela chega. Mulher, vem cá, manhã. Pra que isso, gente? É pra vocês, ó. Vai tirar uma foto. Menina.